Senhoras e senhores, sejam todos muito bem-vindos à sala de concertos da Casa de Vovó Dedé, assim como ao canal da TV Dedé no YouTube. Estamos iniciando neste momento mais um recital que faz parte da programação da segunda edição do Festival Internacional de Música Instrumental Mansueto Barbosa, FIME. O segundo FIME irá realizar até o final do ano de 2023 uma série de recitais, destinando um precioso espaço para a apresentação dos trabalhos de grandes músicos dos mais variados estilos da música instrumental do Brasil e do exterior. E todos nós poderemos acompanhar tudo aqui pela TV Dedé, a TV da Casa de Vovó Dedé, que é a realizadora do festival. O segundo FIME é um evento de celebração à música e à educação musical, através da realização de encontros formativos e apresentações artísticas, o festival enaltece a experiência e o conhecimento musical, fomentando a performance artística e oportunizando a interação entre estudantes e músicos profissionais. O registro desses recitais maravilhosos estão disponíveis aqui no canal. É só acessar a playlist do segundo FIME no canal da TV Dedé no YouTube. O festival prossegue até o final do ano de 2023, quando realizaremos um grande concerto marcando o encerramento da segunda edição do Festival Internacional de Música Instrumental Mansueto Barbosa, FIME. O segundo FIME também contemplará a realização da 10ª edição do Concurso de Música Jovens Talentos Troféu Mansueto Barbosa, evento consagrado nacionalmente e que premia performances solo de jovens artistas de todo o país. A segunda edição do FIME, assim como a primeira, trará para Fortaleza grandes nomes da música instrumental do Brasil e do exterior. A segunda edição do FIME conta com o apoio do Ministério da Cultura, através da Lei de Incentivo à Cultura, e com o patrocínio de empresas que investem em cultura e acreditam no poder transformador de ações como o FIME na construção de uma sociedade mais justa. São elas a Grendene, Unipac, Sumitomo Chemical, Lunelli, Cosampa, Aco, Termaco, Asfaltos Nordeste, Ibite e Varejão da Sucata. Contamos ainda com as parcerias da BG Soluções Sociais, Fix Turismo e a VSM Comunicação. Hoje, o segundo FIME apresentará o recital Faces do Piano Brasileiro, dos pianistas Diogo Monzo e Pablo Marchini. Faces do Piano Brasileiro é um projeto que estreou em dezembro de 2015 em uma pequena turnê no Brasil, Hungria, Portugal e Itália. Em julho de 2023, o projeto seguiu para mais uma turnê pela Áustria, Bulgária, Espanha e agora no Brasil. O projeto consiste no resgate das obras de dois grandes compositores brasileiros, Cláudio Santoro e Luiz Essa, obras de extrema relevância no cenário artístico musical, tanto nacional quanto internacional. A temática apresenta de forma empírica a dicotomia entre o erudito e o popular, conceitos enraizados e opostos historicamente, mas que, por meio desses dois compositores, são construídos de maneiras próximas e de influências estéticas comuns, sem que barreiras limitem o caráter da composição. O projeto é uma ferramenta de estudo que possibilitará futuras pesquisas acadêmicas relacionadas a esse tema. A proposta do projeto aparenta ser contraditória, porém carrega em si uma perspectiva dialética. Logo, Diogo e Rodrigo pretendem demonstrar que as chamadas fronteiras musicais existem apenas em uma questão de conceituação, pois ambos os compositores tiveram uma expertise emocional e profunda no sentido de criação musical de ambas as perspectivas estéticas. O concerto é dividido em duas partes. Pablo Marchini interpreta a obra de Cláudio Santoro e Diogo Monzo a de Luiz Essa. Cláudio Santoro foi um compositor e maestro absoluto. Nascido no Amazonas, Brasil, foi sem dúvida um artista sensível, criativo, polêmico e laureado. Reconhecido internacionalmente, que teve como contexto para suas composições países tão viris como a Alemanha, França, Itália, Rússia e Suíça.
Com mais de 600 composições completas em seu catálogo, é também fundador do Curso Superior de Música da Universidade de Brasília e da Orquestra do Teatro Nacional de Brasília. Suas obras para piano representam toda a diversidade da linguagem composicional expressa através de diferentes momentos estéticos, resultando na rica e genial música brasileira. Luiz Essa é reconhecido como músico excepcional, um dos maiores de nosso tempo pela revista Música Brasileira e apontado como um dos arquitetos da moderna música popular brasileira, como conta o compositor Edu Lobo na capa do LP Tamba, em 1966, lançado pela Philips. Tendo suas músicas gravadas por Elis Regina, Bill Evans, Stan Getz, Michel Legrand, entre outros. Essa é frequentemente apontado como um dos mais importantes pianistas da música popular brasileira. Seu trabalho é reconhecido no Brasil e no exterior. Pablo Marchini é doutor em música, pianista solista e compositor brasileiro reconhecido internacionalmente. Iniciou seus estudos de piano aos 5 anos de idade e teve como percurso musical instituições renomadas do Brasil, como a Escola de Música de Brasília, onde cursou o técnico em piano erudito, e a Universidade de Brasília, onde cursou bacharelado em piano, bacharelado em composição e também o mestrado em musicologia, no programa de pós-graduação do Departamento de Música. Pablo Marchini é PhD em musicologia com performance em piano na Escola de Música da Flórida, nos Estados Unidos. Diogo Monzo é doutor em música pela Universidade Federal do Estado do Rio de Janeiro, selecionado entre os top 5 no concurso Made in New York Jazz. Eleito um dos melhores instrumentistas do ano de 2015 e 2018 pelo site Melhores da Música Brasileira. Autor dos CDs Sebastiana e Diogo Monzo, Filho do Brasil, lançados pela gravadora Biscoito Fino. Autor do CD Luiz Essa por Diogo Monzo, uma homenagem ao pianista e compositor brasileiro Luiz Essa, lançado pela gravadora Fina Flor. Nos últimos anos tem participado de shows com grandes nomes da música brasileira, como Marcos Valle, Carlos Lira, Leila Pinheiro, Délia Fischer, Roberto Menescal, entre outros. Em 2015 fez sua estreia na Europa. Em 2016, estreou nos Estados Unidos, em Nova York, no Centro de Artes de Performances Tribeca, ao lado de grandes nomes do jazz como Rufus Reid e Tommy Campbell. Desde então, Diogo tem se apresentado em importantes salas de concerto no Brasil e no exterior. Bem, senhoras e senhores, fiquem agora com o maravilhoso recital dos artistas Diogo Monzo e Pablo Marchini. E se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva agora, deixe o seu like, comentário e acione o sininho para ficar sabendo de tudo do segundo filme e da casa de Vovó Dedé. Seu apoio é muito importante para que a casa continue sua missão de educar através da música, da arte, cultura e da tecnologia, beneficiando milhares de crianças e jovens da periferia de Fortaleza. Tenham todos um excelente espetáculo e até uma próxima oportunidade.
Thank you.